objetivo A capturado. Comece o ataque ao objetivo B. Com licença. Rápido como o vento. Obrigado. Aí, saca a sua! Minha mira é perdida. Ninguém se esconde da minha mira. Estou capturando o objetivo. Deixa o dragão consumir. Quem tá comigo? A mira cai. Estou em chamas! Estou me acusando, Luke. Vitória. Jogada da partida.